Olá, bom dia, amigos internautas, né? Estamos aqui de volta. Mais notícias, o giro de notícias aqui dessa manhã. Manhã de terça-feira, dia 11 de janeiro de 2022. A gente vai falar um pouco mais sobre a área policial, né? Um pouco agitada de ontem para hoje no nosso município. A questão do homicídio à faca registrado aqui no município de Independência ontem à noite. A gente tem aqui mais detalhes, né? Mulher foi lesionada à faca no município de Independência, lamentavelmente veio a óbito. Foi segunda ontem, 10 de 2022, por volta de 9h30 da noite. O destacamento de Polícia Independente foi solicitado, compareceu ao local para atendimento de uma ocorrência de lesão corporal com arma branca na localidade de Agrovila, zona rural de Independência. A composição seguiu para o local, onde a vítima foi localizada e estava deitada ao solo no interior de sua residência, com aparentes lesões de arma branca na região da cabeça. Segundo informações populares, a vítima havia recebido certa quantia em dinheiro do crédito amigo. E provavelmente teria sofrido um assalto, latrocínio. A vítima morava sozinha em sua residência, que fica distante da outra residência, não sendo possível obter maiores informações sobre o crime. A vítima ainda foi socorrida por uma equipe do SAMU, ao hospital local em estado grave, e devido à gravidade das lesões sofridas, veio a alta. A composição do destacamento segue em diligência, no sentido de identificar os autores do crime, porém, sem êxito até o momento. A vítima desse lamentável patrocínio é a Ana Vieira de Souza Silva, filha de Antônio Crispino de Souza e Antônia Vieira de Souza. Ela é nascida em 11 de 557, natural de Independência, residente em Agrovila. É o primeiro homicídio, né? No caso aí, tudo leva a crer que latrocínio aqui no ano de 2022, no município de Independência. A gente tem outras informações aqui. É da área policial que houve uma prisão por descumprimento, certo, de uma medida protetiva. Isso foi ontem também. É o caso de um comerciante que acabou descumprindo uma medida protetiva em desfavor de sua esposa, né? Eu sou contra brigar, jamais vou brigar. Esse caso ocorreu no dia de ontem. Nunca fiz nada. Agora, eu tenho total. Informações que a gente tem aqui, que por volta de 17 horas de ontem, na cidade de Independência, foi preso por descumprimento de medida protetiva a pessoa de Álvaro Rezende Coelho, solteiro, gerente de loja, nascido em 29 de 1980, natural de Crateús, residente próximo ao bar escondidinho, centro de Independência. De acordo com informações da vítima, a ex-companheira do acusado denunciou mesmo que havia curtido uma das suas postagens nas redes sociais, que configura assim como descumprimento da medida. Após ser acionado, a Polícia Civil conseguiu efetuar a prisão do acusado. Ele foi conduzido para a delegacia de Polícia Civil e autuado em flagrante pela delegada doutora Luana Sueli. Levado para a delegacia regional e já no início da noite foi conduzido ao centro de triagem do Novo Oriente. Então esses foram os dois casos de alteração policial aqui no município da Prefeitura no dia de ontem. Né? A gente hoje andando pela cidade, viu o policiamento mais reforçado novamente. Equipes da Polícia Militar estão circulando no município de Independência. Mas a prevenção, né, de mais casos de violência, de mais ações de meliantes no nosso município. A gente também tem informações sobre o roubo de animais que prossegue na zona rural do município de Independência. A gente está apurando aí. Depois vai trazer para vocês mais informações sobre o caso. Então, pessoal, a gente que tinha da área policial é isso. A gente vai encerrando por aqui. E qualquer outra notícia mais relevante da área policial, ou qualquer outra notícia de relevância do município de Independência, a gente retorna e repassa para vocês. Então, todos um bom dia e todos uma boa terça-feira.